Olá pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante, que é: será que Satanás é realmente mau? Essa é uma pergunta muito importante que pode parecer estranha aos ouvidos de quem a ouve pela primeira vez, mas provavelmente já passou pela mente de muitas pessoas que têm um certo espírito crítico dentro de si, que têm a habilidade de questionar, de indagar, de ir atrás da verdade. Será que Satanás é realmente mau? Ou será que isso é uma mentira que nos foi contada ao longo da história? Vocês sabem que existem muitas mentiras que nos foram contadas ao longo da história. Mentiras que têm como objetivo disfarçar alguns tipos de elemento, beneficiar alguns grupos em detrimento de outros. Mas, no final, depois de muito questionar, indagar, você acaba descobrindo a verdade. Se você não questionar, se você não indagar, se você não duvidar, você não descobrirá a verdade. A certeza é o limite final da evolução, mas a dúvida é o parâmetro que nos eleva cada vez mais e nos faz evoluir perpetuamente para cada vez níveis maiores da evolução, seja ela mental, seja ela cultural, seja ela de todas as áreas. Portanto, é imprescindível o questionamento, é imprescindível que você se dê ao luxo da dúvida, que você se permita duvidar acerca dos dogmas e dos conceitos mais elementares que você recebeu ao longo da sua vida. E essa pergunta sobre se Satanás é mau, provavelmente muitas pessoas ao ouvir tal pergunta vão dizer: sim, é lógico que Satanás é mau. Mas eu vou mostrar para vocês aqui sete motivos pelos quais Satanás não é mau. Satanás não é mau. O primeiro motivo é o Deus bíblico. Primeiro motivo: o Deus bíblico matou mais do que Satanás. O Deus bíblico matou 2.270.365 pessoas no total. Mas esse número pode ultrapassar 30 milhões de pessoas que o Deus bíblico matou. O Deus bíblico matou provavelmente mais de 30 mil milhões de pessoas durante o dilúvio, fora a cidade de Sodoma e Gomorra e cidades circunvizinhas a esta, fora todas as pessoas que ele mandou Moisés, Josué e muitos outros homens do Antigo Testamento matarem, nações, cidades, tribos, povos. No total, Deus matou mais de 30 milhões de pessoas. E quantas pessoas Satanás matou na Bíblia? Ao que tudo indica, Satanás matou no máximo 10 pessoas. E mesmo assim, com autorização direta de Deus. Sabe quem foram essas 10 pessoas? Os filhos de Jó, descritos no livro de Jó, capítulo 1 e capítulo 2. Em outras palavras, Satanás matou no máximo 10 pessoas e Deus matou mais de 30 milhões de pessoas. O número de personagens que Deus matou na Bíblia, conforme registrada, é de 2.270.365. Mas, como eu já falei, se você levar em consideração o dilúvio e a destruição de Sodoma e Gomorra, esse número ultrapassa 30 milhões de pessoas. E Satanás matou no máximo 10. Lembrando que quando Satanás matou, estava o Deus bíblico ali junto, falando, permitindo que ele matasse. Em outras palavras, Deus não poderia ficar de fora. O Deus que matou mais de 30 milhões de pessoas não poderia ficar de fora da matança mínima de 10 pessoas que Satanás promoveu. É impressionante isso. E mesmo assim, tem gente que acha que Deus é bom e que Satanás é mau. Eu não sei como as pessoas chegam a essas conclusões. O segundo motivo pelo qual Satanás não é mau é que, se você compara Satanás com o Deus bíblico exige do homem a não aceitação de sua própria personalidade, enquanto Satanás a aceita e promove até mesmo. Se Beethoven, veja, o Deus bíblico, ele exige que você não faça nada para promover o seu próprio nome, que tudo que você fizer de bom você tem que fazer e ficar quietinho, não falar nada para ninguém, ficar em total silêncio e que ninguém fique sabendo que você fez aquelas coisas boas. Se Beethoven, Mozart, Chopin, Tartini e tantas outras pessoas
tivessem feito isso, hoje nós não saberíamos sequer da existência delas. Imagine que se Beethoven tivesse obedecido o Deus bíblico, ele não poderia ter escrito o nome dele sequer nas partituras musicais que ele escreveu. Ele teria que ter criado as composições musicais dele, guardado as composições musicais dele dentro de um baú, para não fazer com que o seu nome fosse promovido entre os musicistas de sua época. Em outras palavras, o único motivo pelo qual nós sabemos da existência de Beethoven, Chopin, Mozart, e escritores famosos como Edgar Allan Poe, Machado de Assis, e filósofos famosos como Nietzsche, Maquiavel, Sartre, Lacan, dentre outros, é exatamente porque tais pessoas desobedeceram o Deus bíblico e fizeram questão de colocar o nome delas registrado ali em letras garrafais para que todos soubessem de onde procedeu aquela genialidade fantástica que só poderia ter vindo dos seres humanos. Então veja, o Deus bíblico, ele não promove essas coisas. O Deus bíblico, ele proíbe você de você mostrar o seu potencial. Você deve mostrar o seu potencial, mas você não pode abrir a boca para falar nada, para falar que você fez isso. Quantas pessoas já entraram em contato comigo, e essas mesmas pessoas, quando eu perguntava, e aí, fulano, como você está? E a pessoa, sabe o que ela me respondia? A pessoa me respondia, melhor do que eu mereço. Quer dizer, veja se isso é uma resposta, melhor do que eu mereço. Quer dizer, então quer dizer que na cabeça dessa pessoa ela não merece ser feliz? Mas essa é a visão daqueles que veneram o Deus bíblico. Quer dizer, aqueles que veneram o Deus bíblico, eles acreditam que eles não merecem nada das coisas boas que acontecem na vida deles. As coisas boas que acontecem na vida deles não é do merecimento deles, eles não merecem nada. Mas as coisas ruins que acontecem na vida deles, isso sim eles merecem, segundo a própria concepção deles. Então, imagine o nível de depressão, de baixa autoestima, de decadência psicológica que a pessoa acaba desenvolvendo dessa maneira. Quer dizer, o mal que me acontece eu mereço, mas o bem que me acontece eu não mereço. Então, quer dizer, eu sou então o quê? Um desgraçado, então é isso? Então, quer dizer, vejam, as pessoas que acreditam no Deus bíblico acabam desenvolvendo vários tipos de complexo. Ao contrário, as pessoas que acreditam em Satanás e consideram Satanás alguém elevado, alguém que vale a pena de fato seguir, essas pessoas, elas não desenvolvem nenhum tipo de complexo. Essas pessoas, elas lutam por aquilo que elas querem, elas valorizam cada momento da vida delas, elas procuram viver a vida delas de maneira mais plena, o mais pleno possível, e dessa maneira elas acabam sendo bem-sucedidas em todas as áreas da vida delas. Enquanto Deus bíblico promove mandamentos impossíveis de ser obedecido, como Filipenses 4:8, que manda que você tenha apenas pensamentos perfeitos na sua mente o tempo todo, quer dizer, impossível isso de ser praticado. Quem em sã consciência vai ter pensamentos perfeitos 24 horas por dia? Quem em sã consciência vai conseguir ter pensamentos que sejam maravilhosos e perfeitos e bondosos e puros e honestos e virtuosos e verdadeiros 24 horas por dia? Eu pergunto quem? Aí você luta por uma meta impossível de ser atingida, e aí você começa a desenvolver depressão, síndrome do pânico, baixa autoestima, prejuízos psicossomáticos. É esse o resultado que a busca pela obediência ao Deus bíblico acaba promovendo. Por outro lado, Satanás, ele não obriga você a se tornar uma pessoa melhor, ele te aceita tal como você é. O que Satanás prega é que você já é um Deus, que há divindade dentro de você, existe divindade dentro de você. Você não precisa nem fazer um pacto com Satanás, não. Basta você acreditar que aquilo que você tem, você mereceu possuir. Você lutou para possuir as coisas que você possui. Entendeu? Essa é a máxima de Satanás. Ele não exige de você absolutamente nenhum pacto, ele não exige de você absolutamente nada. Ele só exige de você que você seja quem você é e que você se aceite como você é e que você viva a plena liberdade de ser quem você é. O terceiro motivo pelo qual Satanás não é mau
é que se a lenda da rebelião, aquela famosa lenda que diz que no princípio Satanás se rebelou contra Deus e um terço dos anjos ficou a favor de Satanás. Olha só. Se a lenda da rebelião estiver certa, por que que Satanás se oporia a Deus? Já pararam para pensar sobre isso? Vejam que na lenda, Deus cria Satanás e Deus cria ele de maneira perfeita. Segundo a lenda bíblica, Deus criou Satanás. Sabemos que isso não aconteceu, mas pela lenda bíblica, Deus cria Satanás. Satanás é um ser perfeito, um ser angelical perfeito. E aí Satanás se rebela contra Deus. A questão é, se a lenda estiver certa e se Satanás realmente era um ser perfeito, um ser angelical perfeito, e se Satanás tinha um nível de comunhão muito grande com Deus, a ponto de ser o anjo que estava mais próximo de Deus, dentre todos os anjos do céu, por que que Satanás se rebelaria contra Deus, a menos que Deus tivesse alguma coisa a esconder? Alguma fraqueza, alguma fragilidade? Pensem da seguinte maneira. Imaginem que uma grande empresa de refrigerantes, por exemplo, imaginem que uma empresinha de fundo de quintal resolvesse ultrapassar essa grande empresa de refrigerantes. Por exemplo, a Coca-Cola. Imaginem que alguma empresa de fundo de quintal resolvesse ultrapassar a Coca-Cola a nível econômico, resolvesse ter mais poder econômico do que a própria Coca-Cola. A menos que essa empresa de fundo de quintal fosse uma multinacional, ela não poderia nem sonhar em ultrapassar a Coca-Cola. Então, para que uma empresa pudesse ultrapassar a Coca-Cola, ela precisaria, no mínimo, ter o mesmo nível, né, financeiro, econômico, de produção e venda de produtos que a Coca-Cola possui. Certo? Veja um outro exemplo. Gengis Khan foi um dos grandes líderes que esse mundo já teve. Foi um dos grandes generais que conquistou grande parte da Ásia e até mesmo parte da Europa na época. Gengis Khan foi uma pessoa que tinha um alto nível de poder militar, poder bélico. Gengis Khan, ele tinha um exército gigantesco à disposição dele, mas gigantesco mesmo. Entendeu? Agora, imaginem que uma tribo, uma pequena tribo, de alguma parte da África, uma tribo pequena, formada por no máximo 100 pessoas, tivesse um exército de aproximadamente 30 pessoas. Imagine que esse pequeno exército dessa pequena tribo africana resolvesse se levantar contra Gengis Khan. Vocês acham mesmo que eles fariam isso? E se eles fizessem, isso por acaso não seria suicídio? Quer dizer, o Gengis Khan não precisaria resolver esse problema de maneira nenhuma. Os próprios homens dele iam lá e acabariam com aquela tribo. Simples assim. Então, por quê? Porque o exército de Gengis Khan era gigantesco, era tão grande quanto o próprio tamanho do mar. Era gigantesco. E aquela tribuzinha africana seria pequenininha, minúscula. O Gengis Khan pisaria em cima dela dando risada. Agora vejam da seguinte maneira: se Deus, ele é onipotente, onipresente, onisciente, presciente, todo-poderoso, está em todos os lugares, pode tudo, sabe tudo, está em tudo, como poderia um ser angelical, que não é Deus, se levantar contra Deus? Pensa. Só pensa, por favor. Eu imploro. Pensa. E para ajudar ainda mais, a lenda bíblica diz ainda que um terço dos anjos ficou a favor de Satanás. Observem, um terço dos anjos. Você sabe o que é um terço dos anjos? Um terço dos anjos seria o seguinte: se no céu existissem 1.000 anjos, tá? 1.000 anjos, 300, pouquinho mais de 300, teria ficado a favor de Satanás, e pouco mais de 700 teriam ficado contra Satanás. Então Satanás teria um exército de 300 anjos à disposição dele, e Deus teria à disposição dele um exército de 700 anjos, mais de 700 anjos. Pergunto, vocês acham mesmo que um ser angelical, inteligente, brilhante, sapientíssimo, santo, iria cometer uma burrada dessas? Se nem um ser humano não faria uma burrada dessas, de se levantar contra um exército gigantesco, sendo ele um exército pequeno, vocês acham mesmo que Satanás iria fazer isso?
Vocês acham mesmo que Satanás iria se rebelar contra Deus, uma vez que Deus tivesse um exército de anjos maior em número, em quantidade, do que o exército de anjos que está a favor de Satanás? Vocês acham mesmo que Deus, que Satanás faria uma coisa dessa? E parem para pensar. Uma pessoa quando chega num nível muito elevado de espiritualidade, de santidade, vocês acham mesmo que ela vai querer retornar ao estado anterior dela? Se Satanás estava tão perto de Deus, então não havia ninguém mais santo, mais poderoso do que Satanás. Sim ou não? Exceto Deus. Por que que Satanás iria se rebelar contra Deus? Por quê? Essa é a pergunta que não quer calar. Tem muita gente que tem tentado criar várias especulações sobre isso, mas nenhuma dessas especulações vale sequer a pena ser mencionada. Porque nenhuma delas responde essa grande pergunta. Se Satanás era tão próximo de Deus, assim, tão perto, assim, estava tão assim, como é que ele iria se rebelar contra Deus? Se ele conhecia Deus, se Deus ele é tão poderoso e ele é incapaz de ser derrotado, vocês acham mesmo que Satanás, conhecendo Deus, iria se levantar contra Deus? Então, quer dizer, não tem coisas assim que não dá pra gente entender como é que as pessoas podem acreditar nisso. Isso só pode ter vindo de uma mentalidade, né, favorável ao Deus que provavelmente quer esconder alguma coisa. Porque parem para pensar, quem foi que fez a Bíblia? Deus. Beleza. Deus fez a Bíblia, certo? Certo. Quem foi que disse que Deus é santo? A Bíblia. Mas quem foi que fez a Bíblia? Deus. Se você fizesse um livro que falasse sobre você, você escreveria ali que você é um desordeiro, burro, anti-intelectual, desonesto? Claro que não. Você iria escrever um monte de coisa boa a teu respeito. Sim ou não? Por que que tu acha que Deus faria algo diferente disso? Já parou para pensar sobre isso? Não analise as características de Deus quando aparece ele falando dele mesmo. Analise as características de Deus quando ele age na Bíblia. Porque quando ele age na Bíblia, ele está agindo de maneira impetuosa, impulsiva. E é na impulsividade que tu vê a verdadeira natureza do ser. Deus, ele não é santo porque ele falou que ele é santo. Deus, ele matou um monte de gente no Antigo Testamento só porque não concordavam com ele. E mais algumas pessoas no Novo Testamento só porque diziam que não concordavam com ele. E ele foi lá e matou. Vocês acham mesmo que Deus é misericordioso? Ah, mas ele disse que ele é misericórdia. E daí? E daí? As ações dele mostram que ele não é misericórdia. E quantas pessoas ao seu redor você já viu que foram honestas, sinceras, obedientes a Deus e que Deus pagou elas da pior maneira possível, como se fossem animais, como se fossem cães? Pensa. Quantas pessoas honestas, trabalhadoras, fiéis a Deus, que Deus ao invés de abençoar, até prejudicou elas lançando um monte de doença em cima delas? Vocês acham que um Deus amoroso iria fazer isso? Vocês acham que um Deus misericordioso iria fazer isso? Pensa, pensa. Deus, ele não é misericórdia porque ele falou que ele é misericórdia. Ele poderia falar o que ele quisesse acerca de si mesmo. São as atitudes dele que vão mostrar para nós se ele é misericórdia ou não. E se você começou a ver esse vídeo logo no primeiro momento e você viu o número de pessoas que Deus matou na Bíblia, fora o número de pessoas que Deus ainda está matando, que segundo os próprios seguidores dele é fruto dos pecados humanos, meu amigo, se você ainda vai acreditar que esse Deus é misericórdia, então há algo de errado com todos nós, certo? Continuando, a lenda bíblica sobre a queda de Satanás está em Isaías capítulo 14. Durante muitos anos, os cristãos não consideraram Isaías capítulo 14 como falando da queda de Satanás. Só depois, lá na Idade Média, que eles passaram a considerar Isaías capítulo 14 como falando da queda de Satanás. Mas durante muitos anos, os cristãos mesmos acreditaram que Isaías capítulo 14 estava falando dos reis de Tiro e Sidom, que eram reis humanos. Nada a ver com Satanás. Quarto. O quarto motivo pelo qual Satanás não é mau.
É porque os próprios seguidores do livro de Deus, ou seja, a Bíblia, os cristãos, ao falar que homens inteligentes como Tartini, Michael Jackson, Elvis Presley, Machado de Assis, Robert Johnson, Charles Manson, Baudelaire, Urban Grendler, dentre outros, foram bem-sucedidos fazendo pacto com Satanás, mostram dessa maneira que Satanás não é mau, pois ele ajuda quem dele precisa e não exige que o ser humano finja ter mudado. Enquanto Satanás ajuda as pessoas que estabelecem um pacto, digamos assim, com ele, no fundo, no fundo, tal coisa é bastante questionável. Os próprios satanistas, alguns satanistas negam que exista de fato pactos, que o verdadeiro pacto deve ser feito entre a pessoa e o seu verdadeiro eu divino. Mas, no caso, suponhamos que tal pacto ocorra no mundo do satanismo, se esses indivíduos famosos fizeram pacto com Satanás, se pessoas inteligentes fazem pacto com Satanás e elas se enriquecem e elas se tornam cada vez mais inteligentes, pare para pensar. Vocês acham mesmo que Satanás é mau? Se ele ajuda as pessoas que se relacionam com ele, será que isso é sinal de que ele é mau? Vejam, o próprio Deus bíblico disse: pelos seus frutos os conhecereis. Você vai lá, deseja conhecer mais Satã? Ele vai lá e te ajuda. E no caso do Deus bíblico? Ele ajuda as pessoas que fazem pacto com ele? Quantas pessoas honestas, fiéis, trabalhadoras, bondosas, benignas, que morreram da pior maneira possível e que morreram acreditando no Deus bíblico? Quantas pessoas você mesmo conheceu que acreditaram no Deus da Bíblia? Que foram bonzinhos, ajudaram todo mundo, foram fiéis, honestos, trabalhadores e blá blá blá. E no final morreram da pior maneira possível, como se fossem cães. Alguns, de fato, até viram os filhos de seus filhos, porque uma das promessas do Deus bíblico é: aquele que for fiel a ele verá os filhos dos seus filhos. Mas no final desenvolveram Alzheimer. Então viram os filhos dos seus filhos, ou seja, viram os seus netos e bisnetos, mas não sabiam nem o seu próprio nome direito. Você acha que isso é uma benção? Outros viveram anos a fio, mas cheios de doenças. Líderes religiosos morrem da pior forma possível no mundo do cristianismo. E o máximo que os cristãos dizem é: isso foi a vontade de Deus. Ou seja, a vontade de Deus é que aqueles que trabalham para ele morram da pior forma possível. Essa é a vontade de Deus, então. A vontade de Deus, então, é que líderes cristãos que amam a Deus vejam seus filhos morrendo. Essa é a vontade de Deus, então. A vontade de Deus, então, é que aqueles que amam a Ele morram como se fossem animais. Então, essa é a vontade de Deus. Me mostre um caso, de uma pessoa que tenha feito pacto com Satã e tenha sido prejudicada. E me mostre um caso de uma pessoa que tenha feito pacto com Deus e no final tenha morrido da melhor forma possível. Veja, é muito raro tu ver uma pessoa que verdadeiramente obedece à Bíblia e que termina da melhor forma possível. A maioria ou termina com uma depressão interna, ou termina com uma estima muito baixa, uma autoestima muito baixa, ou terminam com raiva daqueles que não seguem a sua própria fé. Viram uma espécie de esquizofrênicos ou algo do tipo? Isso é o que o Deus bíblico dá àqueles que acreditam nele. E tem gente que é tão tola que ainda acredita no Deus bíblico só porque o Deus bíblico disse na Bíblia que ele é bom, enquanto que as atitudes dele provam o contrário. O quinto motivo pelo qual Satanás não é mau é: alguns grupos religiosos falam que o Deus bíblico selecionou previamente quem haveria de ir ao céu. Vocês já ouviram falar em Calvino? Calvino morreu acreditando que o Deus da Bíblia selecionou lá no início do universo as pessoas que iriam ir para o céu e as pessoas que iriam descer ao inferno. Vocês acham que isso é coisa de um Deus amoroso? Vocês acham que isso é coisa de um Deus bom?
Vocês acham que Deus, um Deus bom, maravilhoso, surpreendente, querido, amável, amado, iria selecionar pessoas para ir para o inferno? E um outro grupo de escolhidos maravilhosos para irem para o céu? Veja, isso é o Deus bom? Isso é o Deus misericordioso? Isso é o Deus da misericórdia? Percebe que quanto mais tu estuda sobre o Deus bíblico, pior ele fica? Já pararam para pensar sobre isso? Quanto mais tu estuda sobre o Deus bíblico, mais o cara, assim, meu Deus, tu fica te perguntando assim, como é que o cara pode acreditar nisso? Mas acreditam, tem gente que acredita nisso. Essa é a fé que as pessoas têm no Deus bíblico. Então, alguns grupos religiosos falam que o Deus bíblico selecionou previamente quem haveria de ir ao céu. Isso é algo de um Deus bom? Claro que não. Satanás, por outro lado, acolhe a todos. Sim, Satanás acolhe a todos. Se você for rico ou for pobre, se você for belo ou for feio, se você for alto ou for baixo, se você for uma pessoa com depressão ou sem depressão, se você for uma pessoa que concorda com o governo ou discorda do governo, Satanás vai acolher você sem problema algum. Isso mostra que Satanás não é mau. As atitudes de Satanás não são más. Quem disse que Satanás é mau foi o Deus bíblico que escreveu a Bíblia. Entendeu? E por que que ele fez isso? Será que não foi porque ele tinha medo que Satanás ultrapassasse ele em alguma coisa? Parem para pensar. E quem disse que as manifestações, as possessões demoníacas que acontecem nas pessoas, quem disse que é Satanás que faz isso? Será que não é o mesmo Deus alterando a psique humana e fazendo com que a pessoa se comporte como endemoniada? Será que não é uma estratégia do Deus bom, o Deus bonzinho, o Deus bíblico, para denegrir a imagem de Satanás? Fazendo com que a pessoa espume pela boca e diga, ah, eu sou o diabo, quando na verdade é Deus que está enchendo a cabeça da pessoa de doença, problemas mentais, um monte de coisa. Hã? Lembre-se, foi Deus quem enviou um espírito no corpo de Saul, só porque Saul havia desobedecido Deus. E Saul havia desobedecido Deus com a melhor das intenções. Saul havia desobedecido Deus exatamente na tentativa de agradar a Deus. E Deus vai lá e envia um espírito sobre Saul, e muitos estudiosos dizem que aquele espírito foi um espírito de doença que Deus colocou em Saul. Deus, não aparece nem Satanás. Deus colocou em Saul um espírito de doença. Deus fez com que Nabucodonosor achasse que era um animal e começasse a pastar no chão. Então, muitas coisas que você diz que é Satanás que está colocando nas pessoas, doença, problemas psicológicos, problemas físicos, como você não sabe que é o Deus bíblico que está fazendo isso? Se ele fez isso com Nabucodonosor, se ele fez isso com Saul, se ele fez isso com tantos homens da Bíblia, como é que tu não sabe que aquelas possessões que você está vendo não são criadas pelo Deus bíblico ao invés de Satanás? Como você sabe? O sexto motivo pelo qual Satanás não é mau é. Sexto motivo. O Deus bíblico, amoroso, ameaça com sofrimentos eternos. Satanás ameaça com a felicidade. Satanás diz assim, ó, se você for fiel a mim, eu vou dar tudo o que você quiser. É isso que Satanás fala. E o Deus bíblico diz o quê? O Deus bíblico diz: Venha a mim, vós que estáis sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Mas na primeira desobediência que tu fizer, você já vai direto para o lago de fogo e enxofre. É assim que o Deus bíblico trabalha. Você, por um lado, quer obedecer todos os 1.030 mandamentos do Novo Testamento, 1.050, na verdade. Você quer obedecer todos os 1.050 mandamentos do Novo Testamento. Mas, por outro lado, um dos mandamentos do Novo Testamento é: você não pode obedecer nenhum deles pela sua própria vontade. Só a graça divina pode te ajudar a obedecer. Então, meu amigo, se tu está lutando para obedecer os 1.030 mandamentos do Novo Testamento para ser um bom cristão, mas Deus não te der a graça dele, acabou.
Ele mesmo já disse que se ele não colocar a graça dele em ti, tu não vai conseguir obedecer esses 1030 mandamentos, por mais que tu queira. E segundo o calvinismo, Deus já selecionou previamente os que iam ir para o céu e os que iam ir para o inferno. Então, se tu faz parte da lista terrível dos que vão entrar no inferno, tu pode te matar lutando para obedecer os 1030 mandamentos, que tu nunca vai ir para o céu, tu nunca vai receber a graça divina para obedecer às leis de Deus, tu nunca vai ir para o céu. Então, quer dizer, esse é o Deus bíblico. O Deus bonzinho, o Deus querido, o Deus que ama todo mundo. Olha só as atitudes do cara, pô. Olha só as atitudes dele. Tu acha mesmo que um Deus bonzinho vai fazer isso? Para finalizar esse vídeo, que já deu meia hora, mais de meia hora, o sétimo motivo. Deus é contraditório. O Deus bíblico é contraditório. Vejam, em Levíticos, capítulo 17, versículo 10, Deus proíbe que você beba sangue. Não é sangue de animal, nem nada, é sangue mesmo, todo tipo de sangue. Em alguns versículos da Bíblia, a Bíblia fala sobre não beber sangue de animal. Mas em Levíticos, capítulo 17, versículo 10, está escrito assim, ó, não beberá sangue nenhum, ponto. Nenhum, nem de animal, nem de humano, nem nada. Não beberá sangue algum, acabou. O Deus bíblico falando. Aí chegou o Novo Testamento, esse mesmo Deus bíblico pega uma taça de vinho, levanta, olha para a cara dos discípulos e diz: este aqui é o meu sangue, bebam dele todos. Ué, mas ele não tinha proibido em Levíticos capítulo 17, versículo 10, que as pessoas bebessem sangue? Como é que agora ele pega uma taça de vinho, diz que é o sangue dele que está ali dentro e manda as pessoas beberem? Se o pessoal da consubstanciação estiver certo, ele mentiu, porque ele disse que ali estava o sangue dele e na verdade não estava, era só uma simbologia. Era, continuava sendo vinho e pão e deu. Então ele mentiu quando ele disse: este aqui é o meu sangue. Já pelo pessoal da transubstanciação, eles dizem que de fato Jesus transformou o vinho em sangue naquele exato momento. Beleza, mas a grande questão é: se ele transformou o vinho em sangue e ele deu para os discípulos dele beber o sangue dele, imaginem da seguinte maneira: de um lado ele manda que você não beba sangue nenhum, do outro ele já vai lá e manda que você beba sangue, o sangue dele. Quer dizer, e aí surge aquela pergunta básica: a qual dos dois versículos eu devo obedecer? Aquele em que Deus me manda não beber sangue algum ou aquele em que ele me manda beber o sangue dele? Então, o Deus bíblico é contraditório, o Deus bíblico é cruel, o Deus bíblico, veja, ele por qualquer motivo ele já disse que vai lançar você no lago de fogo e enxofre. A igreja de Laodiceia, além de ser uma igreja da Ásia Menor que tinha que se virar com o exército romano em cima dela tentando destruir e achando que estava sendo fiel a Deus, de repente Deus vai lá no livro de Apocalipse e manda o João escrever uma carta em nome dele dizendo: eu vou vomitar vocês da minha boca, diz o Senhor. Quer dizer, Deus estava literalmente dizendo: vocês não são mais a minha igreja. Eu estou decepcionado com vocês porque vocês estão agindo mal. Quer dizer, qual foi as más atitudes que a igreja de Laodiceia cometeu? Aí o mesmo Deus bíblico vai lá e diz: não, as atitudes más que vocês cometeram foi a seguinte: vocês se dizem ricos e são pobres, vocês gostam de se aparecer para os outros. Claro, porque à luz do Deus bíblico, tu tem que ser coitadinho, tu tem que ser pobrezinho, tu não pode falar nada, tu tem que dizer: eu não mereço aquilo que Deus me dá, eu não mereço aquilo que Deus me dá, eu não mereço. Quer dizer, pensa, isso é o Deus bom? Quer dizer, aí os caras da igreja de Laodiceia estavam se matando para ser fiéis a esse Deus, correndo o risco de serem mortos pelo Império Romano. E aí vai lá Deus e diz: eu estou decepcionado com vocês. Bom, se eu fosse da igreja de Laodiceia, eu ia dizer: Deus, ó, eu nem vou fazer o sinal aqui que eu quis fazer, que me veio na mente fazer, mas disse: não, não vou fazer porque eu não quero que nenhuma pessoa aqui se sinta constrangida nem nada. Mas pensa, entendeu? O que você faria se Deus dissesse isso para ti? Quer dizer, tu tá te matando para ser fiel para ele, aí ele diz que tu tá seguindo exatamente o caminho oposto. Meu Deus do céu. Então quer dizer assim, ó, vocês viram que
Nesse vídeo, para falar que Satanás não é mal, eu tive que mostrar que Deus, na verdade, é que é mal. Mas por que que eu fiz isso? Porque o único que de fato diz que Satanás é mal é Deus. Então, se Deus, ele diz acerca de si mesmo que ele é bonzinho, maravilhoso, querido, eterno, santo e tudo de bom, e na hora de praticar ele pratica exatamente o oposto, será que nós devemos acreditar nas palavras dele? Se ele disse que Satanás é mau, mas ele age de má fé, então quer dizer que Satanás não é mau. A maior prova que Satanás não é mau é que exatamente Deus foi que disse que ele é mau. A maior prova que você tem, assim, ó, tu quer uma prova definitiva de que Satanás não é mau, é essa. Satanás não é mau porque o próprio Deus disse que ele é mau. E se Deus diz que Satanás é mau, é porque Satanás não é mau. Porque Deus fala uma coisa e faz outra. Deus fala uma coisa e na hora de praticar, ele pratica outra. Entendeu? Ao longo de toda a narrativa bíblica, tu vai ver Deus agindo o tempo todo dessa maneira. Uma hora ele diz: "Eu vou assinar a minha carta de desquite com Israel." Aí daqui a pouco ele já muda de ideia. "Quem disse, ó Israel, que eu criei a minha carta de desquite contra vocês?" Uma hora ele diz: "Eu vou destruir Nínive." Daqui a pouco o pessoal de Nínive se arrepende, aí Deus diz: "Tá, eu não vou mais destruir Nínive. Vocês mostraram que estão a meu favor." Uma hora Deus diz: "Ó, vocês estão se comportando mal." Daqui a pouco Deus mesmo diz: "Vocês estão se comportando bem." Quer dizer, como é que uma pessoa vai seguir um cara desses? Como é que uma pessoa vai seguir Deus? E analise as pessoas que estão ao seu redor. Veja as pessoas que acreditam em Deus. Veja que a maioria delas está lascada em todas as áreas da sua vida. São pessoas que muitas vezes têm vários tipos de problema: problema físico, problema mental, problema espiritual, problema enfim, todas as áreas da vida. São pessoas que têm um alto nível de competitividade, entendeu? Porque elas não querem competir contra o próximo, mas elas acabam competindo contra o próximo. E por aí vai. Então, quer dizer, claro, se você acredita num Deus que é. Tem bipolaridade, quer dizer, dupla personalidade, é um Deus bipolar, que uma hora diz uma coisa e outra hora diz outra. Ao acreditar nele, ao seguir os mandamentos dele, tu também está correndo o risco de te tornar uma pessoa bipolar, com dupla personalidade. Então é aquele tipo de pessoa que, no meio do povo religioso dele, não fala uma palavra de baixo calão. Em casa, fala um monte de palavra de baixo calão. No meio da comunidade dele, ele é todo querido, amável, bonzinho, eterno, santo, enfim, tenta ser o mais parecido com Deus. Já em casa é outra coisa, ó, no meio da comunidade dele, local, é outra coisa. Pergunto, por acaso essa pessoa está sendo infiel a Deus? De maneira nenhuma, porque o Deus bíblico age exatamente dessa maneira. Então essa pessoa apenas está imitando Deus. Ó, essa pessoa está imitando Deus, essa é a verdade. Porque é assim que Deus agiria no lugar dela. Porque assim que alguém dissesse para Deus que ele não, que não concorda com ele, ele ia mandar a pessoa para o inferno. Simples assim. Então quer dizer, bom, com isso eu quero mostrar para vocês, porque tem muita gente, né? Tem muita gente que quando viu aquele meu vídeo sobre a Bíblia satânica, de repente ficou assustado, de repente disse: "Bah, mas falar sobre Satã, por que não? Por que não? Quer dizer, será que Satã é tão mau assim?" Eu já mostrei para vocês que quem disse para vocês que Satã é mau é Deus. Um Deus que matou mais de 30 milhões de pessoas. Quer dizer, será que vale a pena você confiar nas palavras dele? Então, meu amigo, o que eu sugiro para você é que você estude. Pegue livros satanistas. Pegue a Bíblia Satânica de Anton Zandor Lavey, a Bíblia Satânica de Anton Zandor Lavey. Pegue o Satanomicon do Lord Ahriman, o grande Lord Ahriman, tá? Pegue vários livros satanistas e estude eles. E veja por que que os satanistas defendem Satã. E depois você vai estar apto a dizer se eles estão certos ou não.
E aí, se você acha que não, né, estude o satanismo bastante primeiro. E depois, né, se você não concorda, bom, aí tu já vai entender melhor os dois lados da moeda e fica a teu critério. Mas não se permita morrer na ignorância. Não se permita morrer na ignorância. Não se permita morrer na estupidez. O maior pecado que os satanistas consideram como sendo o pecado maior é exatamente o pecado da ignorância, o pecado da estupidez, o pecado de você abrir mão de viver a sua vida de maneira plena por causa de algum dogma, de algum Deus vingativo, nervosinho, que por qualquer motivo vai lá, vai matar você, vai jogar doenças em você. Não existe isso na vida real. Na vida real, você nasceu para ser feliz. Você nasceu para ser feliz, você nasceu para fruir a vida, você nasceu para aproveitar a vida, você nasceu para desfrutar dos cinco sentidos, você nasceu para ser uma pessoa completa, uma pessoa real, uma pessoa viva. Viva, portanto. Não se permita seguir um livro religioso em que aparece um Deus maluco dizendo que Satanás é mau e que ele é bom, mas em compensação ele é que vai lá e mata um monte de pessoas enquanto Satanás fica só olhando. E se perguntando, nossa, olha só quem é que tá me chamando de mal. Entendendo? Entenderam a lógica? Quer dizer, é muita maluquice.